Olá pessoal, tudo bem com vocês? Devido ao grande número das organizações e também um crescimento no número de competidores, o MMA subiu, está se tornando cada vez mais popular. E obviamente que o patrimônio líquido dos competidores também vem acompanhando esse crescimento. E então, pensando nisso, vamos listar os 20 lutadores de MMA mais ricos do mundo. Na 20ª posição com patrimônio líquido, avaliado em 9 milhões de dólares, José Aldo. E na 19ª posição vem um atleta também brasileiro, Júnior dos Santos, com patrimônio líquido avaliado em 10 milhões de dólares. E na sequência, na 18ª posição, Chael Sonnen, com patrimônio líquido de 10 milhões de dólares. E na 17ª posição, Jonathan Dunright Jones, mais conhecido como John Jones, também com patrimônio líquido avaliado em 10 milhões de dólares. Seguindo agora na 16ª posição, o atleta Baz Rutten, com patrimônio líquido também avaliado em 10 milhões de dólares. E na 15ª posição, o atleta Quinton Rampage Jackson, com patrimônio avaliado em 12 milhões de dólares. E na 14ª posição, a atleta americana Ronda Rousey, com um patrimônio líquido avaliado em cerca de 13 milhões de dólares. E na 13ª posição, Chuck Liddell, com patrimônio avaliado em 13 milhões de dólares. Patrimônio líquido avaliado em 13 milhões de dólares. E na 12ª posição, o atleta Tito Ortiz, com patrimônio líquido avaliado em 15 milhões de dólares. E agora na 11ª posição dos nossos tops 20, o atleta Alistair Overeem, com patrimônio líquido avaliado em 15,5 milhões de dólares. E na 10ª posição do ranking, Randy Couture, com um patrimônio líquido avaliado em 17 milhões de dólares. E na 9ª posição, não poderíamos deixar de falar de Fedor Emelianenko, com um patrimônio avaliado em 18 milhões de dólares. E na 8ª posição, com um patrimônio também de 18 milhões de dólares, o atleta Vanderlei Silva, mais conhecido como Cachorro Louco. E na 7ª posição do ranking, vamos falar agora da lenda brasileira. É claro que eu estou falando de Anderson Silva. Apesar de não estar nas cabeças aí nos grandes combates, o atleta tem um patrimônio também avaliado em 18, patrimônio líquido, hein? É bom lembrar, pessoal, todo esse patrimônio que eu estou passando aqui é o patrimônio líquido de todos os atletas. Então, Anderson Silva contém agora um patrimônio líquido de 18 milhões de dólares. E na 6ª posição, Brock Lesnar, com patrimônio líquido avaliado em 20 milhões de dólares. E na 5ª posição, BJ Penn, com 22 milhões de dólares. E na 4ª posição do ranking, George St. Pierre, com patrimônio avaliado em 30 milhões de dólares. Quase finalizando então aqui os nossos top 20, vamos agora para o nosso terceiro colocado, também com um patrimônio líquido avaliado em 30 milhões de dólares, o atleta Khabib Nurmagomedov.
E em segundo, com patrimônio líquido avaliado em 50 milhões de dólares, não podíamos deixar de falar de Horan Grayson, o grande responsável aí pela modalidade do MMA e também o criador da organização do UFC. Posteriormente, obviamente, como todos sabemos, foi repassado, foi vendido para outro grupo de empresários, onde hoje até o momento é presidida por Dana White. Então, nosso segundo colocado do ranking, Horan Grayson, com um patrimônio líquido avaliado em 50 milhões de dólares. E em primeiro lugar, ninguém menos, ninguém mais do que Conor McGregor, que lidera a lista de um dos melhores lutadores de MMA do mundo e também com o maior patrimônio líquido, avaliado em 120 milhões de dólares. E não só isso, Conor McGregor também foi responsável pelo aumento das bolsas dos atletas dentro do UFC. Após a sua chegada, o valor dos combates aumentaram, o valor das bolsas dos atletas também aumentaram consequentemente. Ou seja, com a chegada de McGregor, além dos altos valores praticados dentro da organização, ele também foi responsável por, na verdade, melhorar aí as bolsas de todos os outros atletas de dentro da organização do UFC. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o nosso top 20 dos atletas de MMA mais ricos atualmente. Gostou do vídeo? Se inscreva em nosso canal, ative as notificações, dê um jab no like para fortalecer o nosso trabalho. Fechado? Osso!